Desceu na Grajaú, Jacarepaguá, mané. Não sei nem como é que o áudio da câmera vai ficar, mano. Esse microfone aqui é um microfone mais inferior, de lapela e tal. O outro, meu, mais potente, não funciona nela, não. Caralho, tá pegando fogo ali, mano. Eu tô pensando que era serra essa porra aqui. É fumaça. Pegando fogo ali, o mato. Descendo a Grajaú, Jacarepaguá. Baixa. Diminuiu o brilho aqui do celular. Dá pra ver melhor. Agora sim. Jacarepaguá, mané. Quase que eu volto batendo no lata. Sorte, sorte. Peguei uma da Lala. Lala Move, daqui pra Tijuca. Pagando vintão. Eu venho com a Lala Move tranquilão. Que é da Ubi da 99. Negão, tocou nada. Fiz 50 na 90. Na, fiz 50 na Uber. E tô zerado na 99. Aí peguei essa pra Tijuca, mais vintão, dá 70. Aí vou botar 10 de gasolina. 50. Eu boto uma missão. E R$10 da moto. Só. Dá uma esticada na perna aqui. O bom do esse protetor de motor é porque tem uma paradinha pra esticar a perna, mano. Tu consegue dar uma esticadinha. Não adianta, né? Pô. Aí descendo a Grajaú aqui, não tem tanta curva, essa hora aqui não tem tanta curva, dá pra dar uma esticadinha. Aqui a gente já desce ali em Vila Isabel, não, desce no Grajaú, é. Desce no Grajaú. É do Grajaú pra Tijuca. É 1, 2. Mano, cu, porra. Tem radar nessa porra aqui. Acho que não tem, não. Tá gravando? Tá piscando, tá gravando? Ai, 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 ai. Pra casa, tomar um café. Comecei a rodar a 2h40. Agora são 6 horas. Mais ou menos 3 horas já rodando. Aí fiz 70 prata, fazer 70 prata e dá mais ou menos 22, 23 reais a hora. A média tava boa, a média tava 30. Eu parei ali 5 horas pra esperar a corrida. Eu estava com R$60 já. 60? Não, tá com 50, pô. É, R$50. Esperando uma tocar pra ir pra casa. Já não tocou, Grajaú aqui, ó. Aí vai ficar faltando 3 km pra... Ah, motoca. Porra, filho da puta. Porra, o maluco tá ali parado, tá ligado?
Quando tu tá passando, ele avança, porra. Confio não, cara. Trânsitozinho aqui em Vila Isabel. Porra, Copacabana, 15 mil reais. Pra Copacabana? Não, vou pra Copacabana não. Ou vou? Vou ou não vou? Vou pensar aqui. Mas acho que vai ficar longe pra caralho pra pegar, mano. Não, vou pra Copacabana não. Pra voltar de Copacabana vai ser mais tranquilo, tá ligado? Mas eu tenho essa daqui da Lala Move pra entregar, cara. Aqui eu vou ter que pegar a Pereira Nunes, tá ligado? Com certeza da Uber era ali pelo shopping, quer ver? Caralho, até que não, mano. Acho que dá pra me fazer esse bizu. Pegar a da Uber e vou e entrego da 9. Ah, tá. Eu vou pegar a da Uber e vou lá e entrego da Lala Move, quer ver? Vai dar bom. Pegar essa da Uber aqui e vou entregar da Lala Move, que é pra Tijuca. Qualquer coisa, tá na mesma direção, Tijuca, pum, Zona Sul, peguei. Vai dar. Fazer essa porra. É o que eu já vou chegar tarde em casa, né, mano? Chegar lá pras 7 horas. Vai dar bom. Tá que pariu, maluco grandão.